oferecendo Rio Grande do Sul, o Point dos Gibeiros, dia 1 de agosto de 2004. Uma coisa aqui. Tranquilo? Vai ter trilha oferecendo quando? Dia 22, 23, 24 de julho de 2016, 24ª trilha. Já tá prontinho, estão marcando? Estão marcando, tá quase pronta. Melhor trilha da região sul. É. Ah, e o nosso Jeep tá bom aí? Tá bom, só acelerar, tá no meio. É. Feito? Então tá firme. Abraço, irmão. Encontro dos Jeeps organizado pelo Jeep Clube de Dom Feliciano. Os garotos vão chegando aos poucos, fazendo a sua inscrição. Tomando um bom café, reunidos e prontos, sobem a rampa feita exclusivamente para esse momento. Numa largada pomposa, uma aventura off-road, com um passeio suave ou obstáculos para todos os motores e braços. Tem momentos que nenhum, nem outro resolve. E aí que entra em ação o homem do trator e faz a sua parte. Mas também ele, às vezes, precisa de ajuda. O pessoal do Jeep Clube selecionou boas trilhas nas quais jipeiros e outros tais passaram um bom dia junto à natureza. Para os mais folgados, o churrasco não faltou. E também os problemas normais de todas as trilhas. Atoleiros e dificuldades diversas que fazem parte do show. Segundo alguns pilotos experientes, Dom Feliciano faz parte do roteiro das melhores trilhas do Rio Grande do Sul. Quem foi, viveu essa emoção. Outra nota 10 ao Jeep Clube foi o acampamento e a recepção aos participantes que vieram de diversas cidades do estado e fora dele. Parabéns aos realizadores desta familiar festa off-road.